O Goiás é um time duro de, de, de fazer de, de você ganhar. Jogou uma final contra o São Paulo outro dia, ganhou também. O Vasco está melhorando. O Santos está com o pneu mais arraiado depois do de 7 a 1 O Corinthians não teve isso. Acho que talvez a última vitória meio é, improvável do Corinthians foi a, a vitória justamente sobre o Santos na vila. Aquele 2 a 0 com o Luxemburgo ainda. Mas depois disso é, ganha um, empata um, empata outro, perde, diminui dois pontos, aumenta um pouquinho. O Corinthians está igual, como você disse. E talvez esse igual possa significar mais drama ainda no final. É isso mesmo. Eu vou em cima da, da linha que a, que a Marília falou, que exatamente isso. O Goiás, o Vasco, e o Santos, eles, a, a torcida tem uma expectativa que tem algum pico, de repente, de duas vitórias, porque já mostraram isso. Vai depender muito do que, de que momento que acontece esse pico, porque faltam dois jogos. De repente, lá no, nos últimos três jogos, os caras ganham, eles ganham três jogos, pronto, sobe nove pontos aí nesse negócio. O Corinthians não teve nenhuma vez isso. O Corinthians não teve nenhuma vez isso. Então o torcedor, ou quem olha a, a campanha do Corinthians, não tem, eu pelo menos, não tenho a mínima expectativa de uma grande vitória em algum momento. Tem expectativa que o Corinthians vai vencer, os, pode, pode vencer o Santos, o Santos vai voltar. A não ser que o Santos faça uma bela partida com o Curitiba e dá uma levantada né, no, no, no ânimo depois da derrota de 7x1. Vai depender de quarta-feira. Mas o Corinthians pode pegar um, um, um Santos no final de semana completamente para baixo, completamente destruído. Mas se o Santos vier uma grande vitória, o Corinthians vai ter que se virar para ganhar. Porque o Santos teve esses picos... De, de grandes jogos, depois perde, agora tomou sete, o Corinthians, é, as vitórias é 1 a 0 quando tem, empatou dois confrontos diretos em casa, sendo dominados pelos adversários, Goiás foi 1 a 1 e o Goiás dominou, e o América empatou 1 a 1 o Corinthians empatou com um gol na... nos acréscimos da partida, então, Goiabá. nem os confrontos... Hã? É, mas o Cuiabá, Cuiabá. Já não considera... é, o Cuiabá eu não considero mais confronto direto. Eu acho que o Cuiabá está... Mas na uma... época uma... era, né? Então, é, exatamente, na época era. Exatamente, na época era. Então são três, né? Mas, mais especificamente, esses dois, Goiás e América, se ele tivesse ganho, ele teria quatro pontos a mais. Se ele tivesse ganho de um a 0, se ele tivesse feito gol nos acréscimos, ganhado de 2 a 1 ele teria quatro pontos a mais ele não estaria nessa situação. O Corinthians não consegue nem... É uma coisa absurda, hein? Porque não faz parte da história do Corinthians isso. A torcida lota o estádio, ela é agressiva positivamente, negativamente, mas está sendo agressiva positivamente. É uma, é uma torcida que sempre mexeu o cobril dos jogadores, sempre fez com que é, o, o time virasse alguma coisa, mesmo quando estava ruim, tanto que por muitos anos, né, até hoje, mas. É, teve times que foram diferentes que a raça é a principal marca da, do time do Corinthians da história do Corinthians né? a raça tanto que é, como eu cara eu quando eu falo de Corinthians eu lembro do Zé Maria mas o meu ídolo maior é o Rivelino e eu joguei com o Sócrates mas para mim a imagem de Corinthians é, é Zé Maria por quê porra raça aquela camisa cheia de sangue na final contra o Ponte Preta cara esse time nem a torcida consegue mexer com o brilho dos caras nem a torcida consegue chacoalhar a moral dos caras eles não conseguem reagir isso é a pior coisa do, de um time que está na zona está lutando para fugir do rebaixamento não tem poder de reação o Santos já, já mostrou que tem talvez não foi o suficiente até agora mas já mostrou que tem o Vasco já mostrou que tem o Corinthians nem desde o começo do ano ele não mostrou que tem poder de reação. E agora, nesses últimos 12 jogos, eu joguei, eu joguei para fugir do rebaixamento na Itália, com Asco. O que conta agora é poder de reação. O que conta agora é brilho. O que conta agora é caráter e personalidade. Porque tática, tática é essa aí que tem. O time não se enquadra em tática nenhuma. O time do Corinthians, nenhum treinador fez, fez o time jogar. E não é esse ano. É, são três, quatro anos que nenhum jogador, nenhum treinador fez esse time rolar, esse time girar. sabe? Time ter sequência de grandes jogos. Não teve, não teve nem em quatro anos isso. E agora, para você fugir do rebaixamento, você tem que esperar que um time que não conseguiu fazer isso nos últimos quatro anos faça agora, em 12 jogos. Tem que ter uma sequência de, de vitórias. O Corinthians só ganhou uma no segundo turno, se eu não me engano, não é isso? Não foi uma vitória só no segundo turno? Então, é, uma vitória só. É o, exatamente, o Corinthians é o 18 º colocado então, no segundo o turno nove o pontos. Co, o Corinthians ganhou uma partida no segundo turno. E agora, para dar uma, uma fugida rápida disso aí, você tem que contar com umas três vitórias consecutivas, porque você vai fazer nove pontos. Você não fez isso até agora. Como que o torcedor vai esperar que faça? E o torcedor, é assim, tá fazendo o papel dele, tá olhando e tá vendo que tá sendo, é, ele, tá sendo inofensivo. Isso, isso, que tá, isso que tá pegando, cara. A torcida do Corinthians, ela tá olhando o campo e não está vendo o time reagir com o barulho que ela tá fazendo, com o apoio que ela tá fazendo, com a gritaria que ela faz sempre. Não reage, cara. Eu não reage. Eu nunca vi um time do Corinthians, sinceramente, eu nunca vi um time do Corinthians não conseguir reagir. Eu não estou falando, vai, 2007 caiu, 2007 caiu, mas teve momentos de reação, teve brilho, teve luta. Esse time não luta, esse time não tem brilho, não tem personalidade. Eu nunca vi uma coisa dessa num time do Corinthians, eu nunca vi. Renato, quando você fala que um time não tem brilho, e quando você fala desse time é o Corinthians, é que aí o buraco está realmente profundo. E aí, quando. Coloca de novo a tabela. Vamos colocar de novo a tabela no ar. É, pra gente olhar os times que estão jogando mais do que o Corinthians. O Vasco joga mais do que o Corinthians hoje. O Bahia Todos joga mais do que eu... o Corinthians hoje. Tironi, o o Cruzeiro, o Cruzeiro, eu não sei. Então, tipo, o Cruzeiro conseguiu ganhar do Atlético Mineiro na é. Arena MRV. E não jogou Sim. mal o contra e... o Flamengo, não, hein? O, Cruzeiro o não Goiás tá joga joga jogando bem Flamengo. também. O Goiás também não tá mal. Dessa turma de 34 pra baixo, que é o que eu acho que vai disputar. Eu acho que o Internacional, agora com 35, e depois desse 7 a 1 o Internacional vai embora. O Cuiabá já está longe demais, já botou sete pontos de vantagem. Eu acho que a briga é de quem tem 34 para baixo. O Corinthians é o que está jogando menos bola. O Corinthians é, disparado, o time menos confiável dessa turma toda aí. É verdade que o Santos, para mim, o Santos caiu nesse 7 a 1 hein? Eu não acredito que o Santos recupere mais. Mas ainda tem uma, uma, uma vaguinha ali, que é a vaguinha do Vasco. O Vasco, para mim, é de todos esses que estão brigando para não cair, o que está jogando mais bola. Eu não acredito que o Vasco vai cair. Eu acho que o Vasco já já vai se afastar disso aí. E o Corinthians a gente não vê a reação. E é o que o Casão falou, quer dizer, Corinthians sem brio é uma combinação infernal. Era a mesma coisa que o Flamengo também sem brio, como disputou praticamente toda essa temporada. O que, que aconteceu? Perdeu todos os títulos era um time completamente perdido que não conseguia se, se destacar nem por garra é o caso desse de Corinthians esse Corinthians é um time completamente sabe muda técnico entra técnico sai técnico daí tá? ele continua naquela mesma toada absolutamente medíocre eu acho que o Corinthians é fortíssimo candidato ao rebaixamento acho mesmo até falamos já aqui isso aqui ó, em outros programas e acho que fui eu e Marília que apostávamos em Corinthians e Cruzeiro não foi Marília lembra disso é, mas de qualquer maneira, o que acontece é o seguinte: agora o Santos tomou esse 7x1. Eu, eu temo muito como é que vai ser a reação do Santos depois desse 7x1. Então eu acho que o Santos pode ter garantido é a sua o Santos, primeira. Renato, é, com Diga. todo o respeito, o tem o melhor adversário que poderia ter em casa nesse momento de ter tomado o 7x1, que é o Curitiba em casa. E o Curitiba está jogando menos com o América hoje em dia. Tá jogando menos que o Vasco, tá jogando menos que qualquer time, e está virtualmente também rebaixado. rebaixado. Então o Santos uhum. sai do, do 7 a 1 para jogar com o Curitiba em casa e com a volta de alguns jogadores que fizeram muita falta. Então, também eu acho que o, o Santos saiu da, da, do, do Beira Rio, é, e eu entendo que o Marcelo Fernandes tenha feito muito esse discurso, com a tentativa de transformar o 7 a 1 em uma derrota. Não de sete, como se tivesse sido 1 a 0 para o Internacional. Hoje teve treino, vai jogar o Solteudo, vai voltar o Jean Lucas, eventualmente vai voltar o, o, o goleiro, o João Paulo, e isso dá para o Santos, que ainda está abraçado, agora é, reabraçado, né, já teve separado a sua torcida, que aplaudiu a derrota pro Bragantino, depois da derrota para o Bragantino, que ontem teve é, serenidade para suportar a dor do 7 a 1 Alguma possibilidade? Estão falando em Rua de Fogo na quarta-feira, porque se o Santos vence o Curitiba, na quinta, né? Se o Santos vence o Curitiba e o Corinthians perde para o Cuiabá, o Santos sai da zona de rebaixamento pelo critério de desempate, porque é a vitória. Ele é. encosta, é, ele, é... ele faz 33 pontos e ele empurra o Corinthians para a zona de rebaixamento. Ele fica então, com duas o vitórias a um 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 risco clássico, risco né? mais. E aí ele, e aí ele vai para o clássico podendo empatar. Pois é, mas é, vamos é lá. Deixa eu, deixa eu continuar o meu raciocínio aqui em relação ao Santos. O último técnico que eu ouvi dizer que tomar uma goleada ou perder de 1 a 0, perder os mesmos três pontos, foi um catalão chamado Domeneck Torrent. Levou um pé na bunda na rodada seguinte, entendeu? Quer dizer, não tem esse papo de que vale só dez pontos. Esse Marcelo ontem tentou consertar o que é absolutamente inconsertável, entendeu? Não tem essa de que é a mesma coisa, é uma derrota só. 7 a 1 é devastador. É devastador e a rua de fogo que eles vão fazer se der uma zebra e eu continuo a dizer todos esses times lá de baixo, inclusive Curitiba e América, estão conseguindo fazer jogos mais difíceis com os grandes. Não tá, não, não tá aquela velha história dos caras que estão em cima aplicam goleadas sem parar nos que estão caindo, não. Não é isso. A gente viu o Botafogo se enrolar com a América, entendeu? O, o Palmeiras ganhou, ganhou de quem agora? Ganhou do América? Do Curitiba, do Curitiba 2x0. Do, do, do Curitiba. 2x0. 2x0. Tá longe de ter sido um baile. Entendeu? Curitiba então ganhou do Galo era... no, no, no estádio do Galo. É, então eu não sei se são, três, se são favas contadas isso, não. Eu acho que quando você toma um sete na cabeça, amigo, você no próximo jogo, você está sem norte. Basta lembrar o Brasil na Copa, que tomou sete da, da Alemanha e na, na disputa do terceiro lugar tomou três, porque a Holanda não forçou, porque se a Holanda forçasse, metia mais porque os três. Eu não levo muita fé no Santos nesse jogo, não. Sinceramente, tudo é. bem. O Jean Lucas e o Soteldo são dois baita jogadores. Mas hum, o astral do Santos, o pobre do Rei Pelé, que fez 83 anos, faria 83 anos, né? Não deve estar muito satisfeito lá em cima, não. O aniversário do Pelé hoje, hein? Que presente, rapaz. Eu é, 83 é, anos, era. o Pelé é o rei é. do futebol. Agora, o Casão, então tá lá. Tá o Corinthians lá, com, voltando ao Corinthians. Tá com 33 Considerando, vai, que vamos supor que o Santos tá com o pneu arreado mesmo, depois de 7 a 1 não vai dar. Tem o Vasco jogando melhor. E tem o, o Goiás, time. que é um, time, é um time duro, é um time que está fazendo to, to, todas as finais em casa. Joga como final em casa. Então. E está com um ponto na frente do Corinthians. E o Corinthians não vai jogar mais com ele. O Corinthians não pode mais tirar a vantagem do Goiás no confronto. O Goiás está. Um tá dois pontos atrás, né? O está é, com dois pontos. Dois, com dois pontos atrás. Dois pontos atrás. Se o Goiás passar, o Corinthians não terá mais a possibilidade de ter esse confronto, porque já jogou. Perdeu a possibilidade de ter vencido em casa. O Goiás está jogando bem. O Goiás fez um jogaço com, a América, com, com o Bahia. Perdeu porque o Bahia foi. Absurdo naquele dia. Pô, e, foi um 6x4. o São Paulo, 2x0, podia ter sido então, mais. Foi um 6x4, não foi? O jogo? Foi é, não, a e depois ganhou o de São Paulo 2x0. Então, o de São fogo, Paulo 2x0. Né? Então é um time que ele vem fazendo pontos. Ele vem fazendo pontos. Vem fazendo pontos. O Vasco é o melhor time de rendimento para mim desses aí. Eu acho que o Vasco vai conseguir sair. E o Vasco sai O saindo... Vasco tem a, quinta, a sexta melhor campanha do segundo então, turno. Se o Vasco é, dar uma deslanchada agora, vai ficar uma vaguinha ali aberta, né? Uma vaguinha aberta para Corinthians, para Goiás, caso o Goiás continue perto ali, né? E o Santos, o Santos está lá, né? Mas eu acredito que o Santos possa reagir. O, o Corinthians só não vai cair, o Corinthians só não vai, só não vai é, ser rebaixado, se ele fizer uma coisa que ele não fez no ano todo. Ter uma sequência de vitórias, ou se continuar esse efeito sanfona que o campeonato tá. a ah, perde, o outro não consegue ganhar, o outro não consegue ninguém. O Corinthians já era para estar tá lá embaixo há muito tempo. Os caras não conseguem passar. Não conseguem passar o Corinthians. Há muito tempo, gente. há muito... é. O Bahia passou há, há pouco tempo. Ah, o Corinthians. Já teve é, várias chances. essa que o Bahia teve, exatamente. Então, já teve e o, várias e o Cruzeiro chances. passou agora porque ganhou esse jogo improvável. Exatamente. Agora, se alguém emplacar se alguém emplacar ali e o Corinthians continuar nessa morosidade de, de resultados e de rendimento, que rendimento eu nem espero mais. Eu espero uma reação moral, uma reação de brilho, uma reação de caráter e de personalidade. De bola, não. eu não espero. Eu acho que o Corinthians, se, se, se for, se conseguir... Fugir do rebaixamento não vai ser por causa da bola, vai ser por causa da, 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 de cair um Zé Maria em alguém ali, um Birubiru em alguém ali, esse tipo de comportamento em campo que nenhum oh. jogador desse elenco tem. O oh, Marília é... não vai mudar o treinador de novo, não vai mudar, os jogadores não vão se transformar no Zé Maria. O Corinthians vai com isso aí. O que você acha que vai acontecer, o que pode acontecer, o que deve acontecer? Qual é a atitude? Qual é a... o que tem que acontecer? A ponta aqui ali, escolher uns jogos para ser finais? Isso já deveria ter sendo feito, se não foi, tá errado. Do ponto de vista do que pode ser feito, porque assim não tem como voltar atrás. Não é sobre não falar sobre a diretoria. A diretoria desmanchou, acabou, destruiu com um elenco que já não era forte ao longo da temporada. Os técnicos que passaram fizeram maus uh, trabalhos. Tudo isso já aconteceu. No dia 23 de outubro, o Mano Menezes precisa sentar com os seus pares, agora todos eles felizes que ele chegou ao CT fisioterapia, médicos, funcionários, etc e traçar um plano para o Corinthians, só como disse o, o, o Casagrande, somar os pontos necessários. Se ele tiver alguma intenção de ter assinatura no trabalho, o Corinthians vai cair. Eu falei mais cedo, vou repetir no dia 23 de outubro, já chegou à conclusão há muito tempo que o Corinthians não tem laterais. Então, não é tentando um dia um, outro dia o outro, dia um, outro dia o outro, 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 outro. Não adianta ele passar o primeiro tempo como ele passou o primeiro tempo ontem, inteiro lamentando o, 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 o trabalho e a performance do Bidu e trocar no intervalo. O que ele precisa fazer é dar um jeito de, sem laterais, como é o caso do Corinthians, você ter um time mais eficiente. Eu não gosto, não sou discípula do Arnaldo Ribeiro, mas o que o Corinthians tem de melhor são os zagueiros, mesmo com a saída do Murilo. O Corinthians tem laterais que eventualmente podem apoiar um pouco melhor. É o caso do Fagner pela direita. O Corinthians tem que jogar com três zagueiros. O Corinthians tem que colocar o Bruno Mendes para jogar. E, eventualmente colocar o Fagner na segunda linha. O, Fagner... o Corinthians não tem nenhum meia-direita que está conseguindo jogar. O Fagner, além de experiência, de relação com o clube, etc. e tal, é um cara que consegue ter uma batida, um chute de fora da área, um cruzamento. Um, um, um contra um, eventualmente, que nenhum outro jogador mais jovem do Corinthians está tendo. O Juan Oliveira, com todo respeito, é uma covardia que estão fazendo com ele. Então, o Corinthians vai tá mudar o jeito de jogar para potencializar algum pragmatismo e não perder mais. Ou não perder mais pontos, principalmente dentro da sua casa. Se continuar com essa história, durante 10 dias o Corinthians treinou 15 minutos de retoma e pressiona REC 5. É, não tem o menor cabimento no dia 23 de outubro. É, ontem na TV, na Band, a gente conversou com o pessoal do Sul que faz os donos da bola de lá, falando sobre os treinos do Mano, e ele falou: Ah, porque demora para engrenar, então. Não tem tempo para demorar para engrenar. Ele pode até querer que o Corinthians jogue assim. Vai ter que ser em 2024. Este ano, ele tem que pegar o que ele tem lá, olhar para o olho dos caras e falar quem vai fazer o que? Renato, você consegue jogar quantos jogos por semana? É um só? Ok, é um por semana e Itaquera, você não vai nem viajar. Porque não adianta colocar o Renato no segundo tempo para correr que nem uma barata tonta no Maracanã. Não tem cabimento. Então, a partir de agora é assim, Renato, só consegue jogar quanto? Um por semana, ok. Você joga domingo, treina. Joga domingo, treina e vai ser isso. Uh, Fábio Santos, como é que é? É um jogo por semana, ok, é um jogo por semana e Itaquera, onde o Corinthians não pode mais perder ponto. E onde o Corinthians tem o domingo, o confronto direto com o Santos. Porque entre o Corinthians não joga bem fora de casa, já estou sendo repetitiva. Desde 2018, o único o último ano que o Corinthians jogou bem fora de casa foi 2017. Vai ser quarta-feira contra o Cuiabá. O Corinthians jogar bem? Marcaram para essa quarta-feira excepcionalmente um jogo a, bom fora de volta. casa. Então, então vamos ver o que eu acho assim. As pessoas precisam ter um plano minimamente pragmático, menos omisso da diretoria. Do Duílio, que tem acumulado a função de presidente e diretor de futebol desde março, do Alessandro e do Mano Menezes, que ele não aceitou ser técnico do Corinthians em, em setembro porque ele é um altruísta. Ele não é o Papa Francisco. Ele quis isso, ele precisa, ele precisa sentar e fazer algum trabalho e não ficar, ó, oh, vida, aos oh, céus, cada jogo é diferente. O Fluminense dá 60 metros de campo atrás do zagueiro e o América não. Bom, isso aí, minha filha de quatro anos, sabe?